Ora, meus amigos, vamos lá começar aí o Hardline. Olha aí como é que isto corre hoje aqui. Só arranjar uma equipa fixe aqui. Eu não sei quando deixa agora. Não sei dizer. Não. Que é, Dave? Aí, entrei agora aqui, mano. Estou mesmo agora, mano. Não tem essa gema nada, por isso que eu vim para aqui. Nem quando eu jogar isso é porque não tem essa gema nada, mano. Não estou com o pilha aqui no Rambo, aqui no Fortnite. Olha aqui, caralho. Good job. We got this on lockdown. We
aqui lá cima, não. Da cabeça e não morre, filha da puta, mano. Foda-se. Bom dia, para quem está aí. Bom dia, que é brasileiro do Brasil, tá tudo ou não? Faz tempo que você não passava nem meus vídeos, é? Tá tudo bem com você? Que puta de tiro! Grande Marcel, grande Marcel!
Que é de R6, estive lá há bocado, mano, mas não apetece a jogar R6, mano. Não estava com pica de jogar R6 hoje. E vim para aqui. Estive lá mesmo há pouco. Come on, guys, foda-se. A escada cá em baixo, mano, que a puta de acampado, mano. Oh, que caralho, mano. Mano, como é que eu morri? Conseguem me explicar? Foda-se. Oh, que caralho. Por cima, não dá ninguém agora, caralho.
Sério, meu Deus. Sai, caralho. Não matei ninguém, como é que é possível? Eles estavam no outro lado e estavam ainda não tinha traçadora. Tá bem. Tá certo então. Acho que tá certo, deixa eu dar razão. Faz parte de tudo, acho que conseguem matar com o puta de helicóptero, mano. Como é que é possível?
Como é que é, mano? Tá fixe?
it right here. Aí, olha lá, puta de revólver, mano. Dois tiros, mano. Oh, que caralho. Come on, get up! Hardline, mano. Hã? Hardline, Battlefield Hardline. Ah. Não tens aí? É Fifas! Como é que é? Que desatrás? Oh, nunca pior, Mari! Não sabem jogar futebol. Olha, pois, monta, André. Ah, não queres jogar? Não queres defender? Get the fuck out. Está um bocado de cola na rua. É, yeah, por acaso. Um bocado, foda-se. Já ontem estava, hoje ainda está pior, por isso. Pumba, aí é muito bom, mas já estava até fui cortar o cabelo, já estava a cheguei lá acima. Já me estava a transpirar as fotos. Eu levo sempre um lencinho, diga. A senhora disse, olha, queres lavar a cabeça para transpirar um bocadinho? Sim, senhora, dá-me com as mamas na cabeça. Dá-me com as tetas na cara. Tenho que levar ali acima um sítio para cortares o cabelo. Sabe onde é que é o Japão? Centro comercial do Japão. Sim. Que não é, é no shopping na Samá. Estás a ver o shopping na Samá? Eu corto aí, mas há outro centro comercial que é o Japão. Pronto, no Japão, cá embaixo, lá dentro da loja. Dentro do centro comercial. Tu até te passas, puto. Gaja parece tipo modelo, parece miss. Parece gaja de tipo. Então, essa bacana e o teu namorado dela. Lembras? Do matacão. Então, tu cortavas o cabelo nela? Espera. Tem que ir lá. Outra vez. Conheci aqui o caso do meu patrão. O meu patrão me dava lá ao pé. Pois era, eu sempre que lá ia. Há uns tempos, ué. Tens 3 anos. Lembro-me de ver lá a carrinha. E eu tinha que ir até lá acima buscar a carrinha à chuva. Foda-se, quantas vezes é que eu fui lá buscar a carrinha mais o André? Um bacana de morar ao pé de ti, um gajo tinha um Audi. Que eu subia, pá. Yeah. Trabalhava com esse bacana. Yeah. Não, agora já não. Já não trabalha comigo, pá, aí desde esse tempo. Há 3 anos. Não, aquilo não era para ele não aguentava.
Porque é uma pessoa que se deita sempre às 4, 5 da manhã, gosta de ver filmes à noite. Estás a ver? Está a cadama. E depois tens que levantar às 7:30, 8. Pá, não dá para trabalhar, não. Entendeu? Anda a trabalhar por ti, não. Foda-se. Mas é maluco. E depois íamos a carrinha, íamos a dormir. E depois muitas vezes tínhamos que voltar através da casa do cliente. Já não sabia do caminho. Então, André, sabes o caminho? Não. Pois não? Claro que não sabes o caminho. Andas a dormir? É por isso que eles recebiam 6€ à hora e eu recebo 10€ à hora. A puta da diferença está aí. E eu estou lá há 7 anos e meio e o máximo que eles lá ficam a trabalhar é 2 anos e meio, 3. A ferir, né? Eu sou máquina, caralho. Nunca... É o que eu digo ao Manel, tu nunca te apanhar uma pessoa como eu. Nunca. E o que eu lhe digo a ele é, eu trabalho com ele há 7 anos, não é, eu não trabalho com ele há 7 anos. Eu tenho lealdade com ele há 7 anos. Nunca lhe faltei. Em 7 anos e meio, nunca faltei ao trabalho, mano. Nunca lhe faltei, nunca lhe deixei a mão. Nunca parti nada, nem nunca ativei o seguro. Nem nunca lhe roubei. E já tive a oportunidade para roubar, e muito. Então, estive com um telemóvel de 1000 euros na mão. Eu e o André, numa empresa de medicamentos em Sintra, é o que faz medicamentos aqui para Portugal, uma farmacêutica, e houve uma empresa que deu boia de telemóveis, tipo aquela empresa, estás a ver, tipo brinde, mas telemóveis do caralho para os engenheiros, estás a ver, Lutana? Esse André nem pensou duas vezes, meteu-me um telemóvel do bolso e meteu um telemóvel no bolso dele. Tiago, isto custa 1200€, ninguém tem isto. André, fomos apanhados, o Manuel nunca mais nos perdoa. Isto é uma vergonha, nunca mais entras numa empresa destas. Nunca mais. Vais queimar por este telemóvel? Toca ele, olha. Vou pegar para o telemóvel. Isto é uma maluco, ninguém tem isto. Não, André, desculpa lá, não. Não me leves a mal, mas eu não. Isto podem estar a filmar, pá, o Manuel confiou. O Manuel confiou. Não, por acaso não. Não, ninguém ia reparar, ninguém te revistou. Podíamos ter ficado com os telemóveis, tudo na boa. Eu não cre... Só que depois ativavas o telemóvel e sabia que o telemóvel estava ativado. Só para mim. É isso aí que ele não estava a pensar. E ficou lá o telemóvel. Foi a única vez que tive quase para roubar. Quase para roubar, não. O outro gajo é que me estava a tentar ludibriar. E se eu fosse uma pessoa fraca, tinha roubado. Enganou-me, tentou-me ludibriar, porque eu não sou uma pessoa dessas. Eu até podia ter roubado, mas não com responsabilidade, estás a perceber? Não a trabalhar, não em nome de outra pessoa, estás a perceber? Olha como na Primark, estava... A minha dama pegou nos óculos, eu é que disse, olha aí esses óculos. E ela pegou nos óculos e não tinha papel. E ela deixou-os lá. Eu assim, foda-se, mas os óculos não têm papel, viu? Não têm preço. Voltei para trás, eram os óculos uma cliente que tinha tirado para ver melhor e para usar os... Pá, mas como estás numa loja de cenas, deixou-os lá. Faz quanto é que custa os óculos? 160€. É de gaja, de sol. É assim com efeito. Pá, tu pegas os óculos, vês que os óculos são verdadeiros. Só pelo peso, só pela haste, só da maneira de abrir. Depois fomos aqui pesquisar que estavam 150 ou 160. E a minha dama nem queria trazer, estava cheia de medo ela. Cheia de medo. Eu, isto é assim, olha, bater não nos vão bater. Calhar não vão calhar. Calhar não dói. E bora. Óculos para dentro da mala. Ainda tem aí os óculos. Foi este verão. Em Lisbon. É por isso que as pessoas andam sempre na rua, lá os carochos, isso. A não ser na rua, sabes porquê? Porque há sempre alguém que deixa pingar qualquer coisa. Uma carteira, esquece dos sacos, está com os filhos. Pá, puto, eu já vi ali tanta cena, puto, eu já vi ali. Olha, eu fui do Rossio até ao Martim Meniz, do Martim Meniz até ao Terreiro do Paço. E disse à minha dama, agora vê bem as pessoas que... Olha, mesmo na terça-feira estive em Lisboa, disse logo à minha dama, no Martim Meniz, há lá uma cena de elétricos, disse assim à minha dama. Morte, vê bem
os carteiristas, vê bem como é que eles atuam, vê bem quem que é carteirista, vê lá se percebes quem é carteirista. Eu dá-me a ver, não sei o quê, a gente finge que estamos na paragem, e se a minha dama, anda para aqui para a paragem, para as pessoas pensarem que estamos aqui a tentar apanhar. Eu dava logo um shortzão, se me tocasse, arrebentava todo. Eu até faço propósito, mano, eu até meto-me ali em jeito. Olha, nem não tem hipótese. Ah, o meu pai sempre me ensinou isso, pá. Isso, eu deste puto que o meu pai me sempre ensinou para ter cuidado. O primeiro a meter uma mão na... Olha, para já a carteira não sai. É impossível a carteira sair. É impossível. Eu para pôr a carteira puta, é de lado. A carteira fica sempre de lado. Mesmo que puxes, a carteira nunca sai. O Quá está a falar com o meu Quá, está a meter assim, tipo assim, a mão no ombro. Tipo, já lhe estava a abrir com a mão direita. Ele tinha o casaco em cima dos braços, só que tinha os braços livres, ele não tinha os braços dentro das mangas. Uma manga, ela pensa que é a mão que está a falar, que está tipo, quando estás a falar, abanas as mãos, nem falas com as mãos. E depois foi, gajo a vender, manhã para mim ao pé do recio, queres, queres? Tipo, mostrou, mas fechou logo a mão. Eu assim para ele, isso é o quê? Isso é orégano? Isso é o quê? Estás-me a dizer que isso é erva? Mas depois já não abriu mais a mão. Eu assim, olha lá, mas pensa se estás a brincar com o quê? Pensa se estás a brincar comigo ou o quê? Mas olha lá o gajo. Dava-lhe uma merda. Eu parti a minha mão, mas só lhe dava uma, Luzano. Só lhe dava uma. A minha a mostram ganas trabucos como o bacana da bolota. Mostrou-me uma bolota gigante, puto. Aquilo devia ser para uns 80€. Eu assim, tu estás-me a vender isto a 20€? Peraí, tu estás-me a dizer que a bota custa 80€. Se não conheces lado nenhum, estás-me a dizer que isto custa 80€ e estás-me a fazer a 20. Mas estás a brincar comigo ou o quê? Eu só se para fumar fumo disto, pá. É pá, dá-me um bocadinho desse, dou deste. Queres deste, tens de comprar. Mas bué da piranha, escuto. Até ao terreiro do passo. Aquilo está a vender, aquilo está a vender, aquilo está a vender, aquilo está a vender. A minha dama agora já me puxa o braço, já me puxa o braço, já me puxa. Eu assim, então, mas como é que não vias isto? A minha dama andava em Lisboa, não via nada, puto. A minha dama não via as pessoas serem roubadas, não via, tipo, lá, tipo, não sei se é cigano, se é monhé, meu. É, tipo, a dar pressão aos gajos para comprarem a ganza. Aí uma pessoa disse, a minha dama, vê bem estes dois putos a roubar esta gaja e este gajo, estes dois ingleses. Levaram até ao metro. Mal eles desceram os primeiros dois degraus, oh meu Deus, até nas formas levaram, mano. Foda-se, mas é maluco. Dois putos miseráveis, 16 anos. E aquilo é todos os dias e a polícia não faz nada. Lazana, todos os dias. Todos os dias. Foi como o bacana. Eu no ano passado, no Natal, estava em Lisboa com a minha dama. Fomos lá comer McDonald's. Fomos lá ver o Natal, como é que estava Lisboa aí, feitada. E um bacano que disse que tinha diabetes, que ficou sem a casa e que a filha... Não, quem tinha diabetes era a filha e que tinha perdido a casa, pediu-me dinheiro. Não, tenho 2€ e tal. Eu disse, olha, vai lá comprar um hambúrguer de 1€ para a tua filha. É para brigadão, não sei o que, é para brigadão, és mesmo fixe. Passado quase um ano, aqui no verão, quem que eu apanho? A mesma pessoa outra vez que a mesma lenga-lenga. Olha o que é que eu lhe fiz. Tirei-lhe os óculos. Tirei os meus óculos. Olha, tu não te lembras de mim? Parece olhar para mim de alto a baixo. Ah, não estou a ver. Olha, eu sou o teu rapaz, tu disseste que a tua filha tinha diabetes e que perdeste a casa. E ainda estás a pedir, passado um ano, bem, o gajo ficou a olhar para mim agora a sério, pôs-te no caralho logo. Se ele abrisse a boca, arrebentava-o todo. Olha, arrebentava-o todo. Já sei. A pedir dinheiro para o comboio. Ah. Uhum. Mano, em Lisboa pontapé, olha, em Lisboa pontapé. De pé. Mano, estou no... Só sabe que é chave do Arieiro? Estava no Arieiro, a minha dama. Estava lá a apitar, fomos ao McDonald's do Arieiro, porque havia lá aquelas lojas americanas, da Glue, para comprar umas merdas. Estava uma cota, uma velha, puto, quase a morrer. Pensava eu. Toda ferida à porta da igreja. Do Arieiro. Quando ela... Do Arieiro. Quando eu estou a comer no jardim,
está a contar levantar-se na boa. E o pai minha dama, olha ali, contar levantar-se. O que ela fez? Começou a trepar o contentor da roupa. Puto, eu digo que eu tenho mais físico que ela, ia-me arrebentar tudo para fazer aquilo. Aquilo já devia ser uma prática do caralho. Ela lá em cima, mais ágil que um puto, tira a roupa, salta cá para... Saltou! Uma cota, uma velha, boa da magrinha, salta cá para baixo com a roupa, desconta a roupa lá no jardim e vai para a outra vez. Como agora há pouco tempo, na terça-feira, na loja, 5 ou 6 ciganas entram dentro da loja, uma mete a mala à frente com a mala aberta. A miúda pega num saquinho com um boi de coisinhos pequenininhos, vira o saco ao contrário para causar pânico, foda a loja toda com aquilo. Tens que andar com um ímã a apanhar aquilo tudo. Juntou as peças todas com as outras. As outras duas a dar baila à mulher da caixa. As outras duas no corretor ao lado. Oh, um bullying. Foda-se. Ganda. Ah, uma chinesa, uma brasileira. Não, duas chinesas e uma brasileira na loja. Duas mal falam português e a outra mal sabe aqui a cena. Estás a ver? Os truques. Eu em Lisboa, então, no Martim Moniz. No Martim Moniz há aquela cena que é o street food, né? Vocês sabem o que é? Street food. É o Martim Moniz, é o jardim do Martim Moniz, com carrinhas com comida. Com bué de carrinhas com comida. Fazem picanha, fazem kebabs, pronto. Estava eu sentado aí, estava eu com a minha dama, bué da gente, bué da gente. De repente vem um esquizofrénico ao lado da minha dama, um passado da cabeça, vai assim a um jardim, assim a umas relvas, inteiro, saca de lá um facalhão para decapar porcos, puto. Mas uma merda militar, puto. Aquilo era preciso espetar. Queria-te logo o braço, uma faca do talho, uma faca de dois sempre para decapar porcos, puto. A minha dama ficou petrificada. Aquilo foi a dois palmos da minha dama. A minha dama petrificada, cheia de medo. E eu assim, estás a ver? Se agora gritar só que mexesses, estavas fodida, levas já aqui uma merda na cara. Estás a ver? Quando é assim, não digas nada, não olhas, não te mexes, deixa eles coisas. Ah, quero logo vir para casa, é logo medo. Não acho normal, mas assim. Mas assim não sai de casa. E o sistema, mano? O sistema é que está a meter assim as pessoas, está a retirar o dinheiro, está a retirar o poder que compra os bens materiais. Porquê? Porque as pessoas nesta vida só... Por exemplo, as pessoas quando pedem ajuda, querem chorar. As pessoas não querem o teu abraço. As pessoas não querem o teu conselho, pá. E quando começa a falhar o dinheiro e os bens materiais, o que é que acontece? Lasana, o que é que acontece na tua casa quando o teu pai e a tua mãe estão fedidos de dinheiro para pagar as contas? Ficam fedidos. Fica aí agora imagina, putos novos sem família e sem nada. A quererem sair e quererem estar aqui nesse sistema, estarem aqui nesta vida com os amigos, porque tu, nesta vida, se queres estar com os teus amigos na rua, tens que ter um papel, tens que ler um guião, tens que quase que fumar gansas e beber para estar aqui com eles, na sociedade, estás a perceber? Porque tens que ser dread e tens que bater nos teus pais e tens que ser merda para ser como eles, estás a perceber? Para estares como eles. Como eles, não é só aqui. Porque se esta terra fosse merda, estava tudo muito bem, Lozana. É porque não é só aqui. Vais para aquela luz baixa é igual, vais para Queijas é igual, vais para Massamá é igual. Vais para Caxias é igual. É, tudo lado é assim. Ai, aqui é só merda, esta terra de merda não tem nada. Vais ir para sítios. Eu ando aqui em Portugal agora a entregar os lados com o Sandro. E a fazer trabalhos para a Danone, para forrar no continente as arcas. Puto. Pá, é raro. É muito raro. Eu trabalho, só que trabalho de manhã. Até às duas, até à uma. Tem que ser? Tem que arranjar outra coisa melhor? Não posso estar ali tipo escravo. Estás a ver? Nas mudanças para o resto da minha vida. Ganho 10€, sim senhor. Ah, ganhas 10€, ainda te queixas. Olha, trabalho que nem um cão, faço tudo e nem devia receber 10. Eu devia receber 20€ a hora. Ou 17€ a hora, ou 15€ a hora. Não é de receber, não é ter a mania, mas faço muito e trabalho muito.
E ele diz-me 4 da manhã, e aliás, é o que ele diz, eu estou ali com ele, porque eu nunca faltei, eu sou uma pessoa de princípios, como ele diz aos clientes, eu sou uma pessoa de princípios, e nunca lhe falhei, nunca roubei ninguém. Eu te digo ao Manel, os clientes, como me querem dar truque. Uma audiência de casado com aquela merda devia valer quase uns 2000 euros, puto, toda trabalhada em letras góticas. Abri a gaveta e disse ao Manel, Manel, olha aqui. E ele entra logo em pânico quando vê que as coisas já não. Tiago, mas isso é truque. Olha lá, Manel, mas você está a falar com quem? Esqueceu os seus filhos, ok? Para você a falar com os seus filhos. Isto é truque, caralho, para ver se a gente rouba, mas pensas que quando aqui a dormir, ok? Ele até se passa, mano, como uma velha também. Fui fazer uma mudança, uma cota de 68 anos, para aí 70. Fui fazer a mudança do quarto. Quando levantei a mesinha de cabeceira, caiu um fundo, um falso. Eu nem estava à espera daquilo, né? Eu peguei naquilo, vi tudo, não vi nada. Sabes o que é que cai de lá dentro, puto? Uma fronha de almofada, uma fronha das almofadas, cheia de guita, puto, cheia de notas, cheia. Quando levantei aquilo, o tampo cai a fronha. A fronha abre-se, é só dinheiro no chão, puto. Eu, na boa, pousei a mesinha de cabeceira. A minha senhora, podia chegar aqui, aparece o Manel. Então, já, o que é que se passa? Olha ali. Quando ele viu o dinheiro no chão, entrou logo em pânico. A vontade dele foi meter as mãos dele dentro dos meus bolsos. Em pânico. Pânico. Já, sai daqui do quarto, vamos sair. Chama... Manel, olha, ou tens calma, ou apanho agora o comboio e vou já para casa. Tu comigo falas muito devagarinho e com muita calma. Minha senhora, podia chegar aqui, se faz favor? Sim, sim, diga. Venha aqui. Olha aqui. A mulher quase ninguém lhe dando uma merda. Cá para mim o dinheiro era do marido. Estás a ver? Escondeu o dinheiro, ela era cota, não sabia. Ela, quando viu o dinheiro, passou-se dos cornos, pá. Passou-se. Tanto dinheiro, meu filho, isto veio de onde? Está aqui na sua casa, isto meu não é de certeza. Então, o marido tinha morrido. Não disse nada a ninguém. Ficou ali o dinheiro. Euros, não era escudos. Euros. Guita como o caralho. Só não vi notas 500. De resto vi tudo. Só não vi notas 500. De resto vi tudo. E 200 era o pontapé. Pois, ajudei a mulher a pegar no dinheiro todo, né? A juntar as notas 5 com 5, 10 com 10, 200 com 200, 100 com 100, com elástico. Juntei aquilo tudo, meti tudo arrumadinho com fita filme. Plastifiquei o dinheiro todo. Porque ela ia chamar a polícia e tudo. Porque tens de declarar esse dinheiro, sabias? Ela estava cheia de medo da mulher, pá. Ainda recebi 50 euros de groja. Yeah. Já recebi 20 euros de um padre. Um padre deu-me 20 euros de gorjeta. E eu assim, oh, senhor padre, mas eu não posso aceitar o dinheiro. Aceite. Você tem que aceitar que eu lhe dá a fazer. Então, mas o padre não dá, o padre só recebe, não é? Não recebe nada de igrejas, mas é assim. Toma o dinheiro. Não, o padre não dá, o padre só recebe, o padre não dá, a única coisa que ele dá é a voz da palavra, é o conhecimento, é a ferramenta, não dá mais nada. Não sei, não percebo nada de igrejas, puto, só... não sei, eu sempre ouvi dizer. Eu aceito assim, o padre, mas eu não posso aceitar o dinheiro, então, mas eu vou-lhe aceitar o dinheiro. Aceita, toma o dinheiro. Oh, 20 paus a cada um, ó. Na brincadeira. No dia... estávamos quase ao pé de Natal e estávamos a trabalhar com nenhum crianças até à noite, puto, o padre viu bem. Padre não. Ele é um homem como eu. Ele viu bem. Até eu perguntei a um polícia onde é que era a igreja. Estávamos a 5 metros da igreja. Sabe onde é que é a igreja? Não sei de onde. Não, não sei. Não sabe. Um polícia em Lisboa. Ok. Começámos a ver. Estava a porta. Estava ao pé dele. Tipo, a 5 minutos dele. A porta. Do sítio onde ele estava, via a igreja. Ganda bullying, chavão. Ele está tipo seguido. Estás a ver? Estou a trabalhar ali à noite. Ah, não. Trabalhar até às 10 da noite. Mas depois está-me a foder o meu trabalho, porque o cliente está a pagar... Não é foder-me a mim. Também, porque eu quero ir para casa mais cedo. É o cliente que está a pagar a hora e o gajo ali... em Lisboa nos cortinas às voltas. E o cliente a pagar a hora. Não podes parar... Aliás, não consegues parar a carrinha em lado nenhum. Tens que sair da carrinha. Senhora gente, posso meter a carrinha ali naquele jardim? Pá, só podes meter, mandas lá para dentro, mas ficas lá 10 minutos, já? Entras com as carrinhas para dentro dos jardins. As pessoas até se passam. Diz que há montes logo a falarem. Lisboa é pânico. Lisboa. Em Lisboa, para fazer as mudanças, tem que ser com polícia.
Porque senão pagas uma grande multa. E tens que pagar 4 horas ao polícia, 75€. Hoje em dia, a polícia, grandes parasitas. Os gajos do esgoto, os gajos dos andaimes, os gajos das gruas, qualquer coisa que tu faças em movimento na rua, qualquer manobra, tu precisas de polícia. Qualquer coisa. Os gajos da EDP para passar os tubos no esgoto, sabe? Aquelas morcelas, polícia. Os gajos do cimento. Então no Martim Benito, todas as obras que estão lá, polícia. Todas. Todas, todas, todas. Todas as obras que há ali em Lisboa. Rocio, Praça da Figueira, Martim Moniz, tudo o caldo, Praça do Comércio, tudo, polícia. Não tens a mínima hipótese. Agora encontrei lá uma casa de kebabs, que ela é muito boa, Lozano. Vocês não curtem kebab? Kebab de Rum, kebab Doran. Vocês não curtem, né? Que é, tu nunca comeste kebab? Pois, vocês só conhecem McDonald's? Não vais, não? Não vais? Então, isso eu disse que eu não gostava desses comeres. Nem kebabs, nem noodles, nem o caralho. Não gostava. Nada disso. Não aguentava em jovem, ué. Aos kebabs agora quando vou lá é logo aos 4, puto.